Tudo bem? Saudade. Como que vocês estão? Espero que tudo bem. Bom, no dia do desafio, que é hoje, a minha ideia é, obviamente, propor alguma coisa que a gente possa desenvolver em casa, tá? E é exatamente esse o motivo de eu estar sem máscara, lembrando, por eu estar na minha casa. Bom, um dos esportes previstos ao longo de um ano, que muitos de vocês já praticaram ou praticam, alguns adoram, outros nem tanto, normal, mas um dos esportes, uma das modalidades prevista era o vôlei. É o vôlei. E o vôlei dá para a gente fazer alguns treinos, algumas gestualizações técnicas em casa mesmo e até mesmo sozinho, tá? Mesmo se você não tiver uma bola de vôlei, você pode usar uma bola normal. É que a bola de vôlei é um pouco mais leve para bater no braço, tá? Bom, a ideia é a seguinte: eu vou usar um paredão e eu vou te desafiar. Eu vou executar 10 vezes o movimento e espero que você consiga 10 para mais, ok? Se você conseguir, comente lá no Google Classroom. Se você registrar com o celular e não conseguir postar, me mostra quando a gente estiver junto de novo. Pode ser? Beleza, é isso aqui, ó, galera. Começando. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lembrando as pernas ligeiramente flexionadas, uma à frente e outra atrás. E se você bater no antebraço, é o correto, tá? Bater na mão complica a direção da bola. Aqui, ó, por exemplo, ó, a bola espana com mais facilidade. Se você bater no antebraço, é mais fácil. E o cotovelo reto também, ó. É mais o ombro que você usa e menos o cotovelo, ok? E uma segunda parte, teoricamente um pouco mais fácil, é você treinar a batida de bola como num saque ou num ataque, que é aqui, ó. E o ideal é você bater sempre bem na palma da mão. E você tem que tentar usar o punho para também direcionar a bola para baixo, ok? Tentem fazer isso, registrem de alguma forma, nem que seja num comentário lá. E assim que possível a gente vê o que vocês conseguiram, ok? Eu vou para um segundo desafio. Agora é o seguinte, eu sei que muitos de vocês gostam de bike, muitos até usam a bike para ir para a escola. É um esporte muito legal, eu particularmente adoro. E quem puder, também fica aí lançado mais um desafio, tá? Também algo que você pode fazer sozinha e também dá para fazer em casa, tá? Então é o seguinte, ó, a ideia é ficar pelo menos 10 segundos sem pôr o pé no chão, só no equilíbrio, ok? Bom, é isso, galera. Espero vê-los em breve. E que todos estejam em paz e se cuidando. Valeu, pessoal. Boa sorte.